Dia 12 de março, sábado, na Lagoa House, a Rádio do Brasil completa 15 anos em São Luís. Depois que começa, não se arrepende. E você vai comemorar com a número 1 do público jovem em uma vibe inesquecível. E pela primeira vez na ilha, quem comanda a festa é ele, Mr. Jam. Party with Jack and Mr. Jam. Os grandes hits. Os remixes mais dançantes do mundo. E não para por aí. Na mesma noite tem a participação especial dos DJs Augusto Júnior, Giovanni Fegali, Júnior Ferrari e ainda a dupla Two Cousins. 15 anos a Jovem Pan em São Luís, dia 12 de março, sábado, na Lagoa House. Ingressos, bilheteria digital e no local. Festa sim, Jovem Pan. Você ainda não dançou? Jovem Pan.